Salve, rapaziada, sejam bem-vindos a mais um videozão, certo? Vamos lá, videozão das minhas primeiras impressões da R1. Essa daqui é uma R1 ano 2024, R1M, suspensão Ollins, eletrônica, dianteira e traseira. A moto é bem gostosa de se pilotar. O encaixe dela do tanque aqui, ó, é da hora, que o tanque dela é muito fininho, tá ligado? Então eu que sou grande, eu tenho 1,84m. Eu acabo me encaixando muito bem atrás dela aqui, tá ligado? A moto é fácil de fazer curva. Para os dois lados eu faço curva aqui bem tranquila. Freio dela, eu tava achando que era ruim andando só na cidade, mas a gente veio andar aqui no trecho aqui agora, então achei bom o freio dela, gostei. Suspensão é um pouquinho mais dura do que a convencional, então você vai sofrer um pouquinho mais de pancada aí no corpício, né? Mas é assim mesmo. Como é uma moto mais racing, tem uma suspensão um pouquinho mais racing, mas a R1 com a suspensão normal me atende muito bem, porque é a mesma suspensão da R6. E a R6 ali, eu ando com a suspensão reguladinha, cara, a moto vai super bem. Então é isso, tô aqui, a moto tá com... acho que a moto deve ter feito umas 600 milhas. 600 milhas eu acho que ela deve estar agora. E é cerca de 1000 quilômetros, né? Eu tenho que trocar o óleo dela na primeira revisão. Mas a moto, mano, muito boa, gostei bastante. Já coloquei uma Krapovic nela, né? Então a moto já tá modificada. Coloquei o que mais? Tirei o suporte de placa, coloquei eliminador, coloquei bolha. Gastei 69 no eliminador, 89 na bolha. E o escapamento aqui custa $1.500, né? Mas usadinho eu achei por 750. Doleta. Então gastei aí 750 mais 70, vai dar 800 mais 90, $910 eu gastei para modificar a R1M. Qual foi o valor que eu paguei nela? Ela é ano 2024, o valor dela sai 27 mil aqui na Califórnia, mais 10% de taxa, ou seja, $30 mil. Certo? Daí aí eu troquei o dólar a 5, dá R$150 mil. Pra mim, um excelente negócio. Eu ia levá-la pro Brasil, minha intenção era essa quando eu comprei, só que, infelizmente, se eu levá-la pro Brasil, ficaria R$400 mil. Eu falei, mano, nem fudendo que eu vou levar, tá ligado? É lógico que são... eu tô pegando um cara que faz importação, né? Tipo, eu não fui atrás de um cara, eu não fui atrás de fazer importação direta, né? Por conta própria. E possivelmente vai sair bem mais barato. Igual, tipo, tem taxa do cara lá de Miami, tem taxa do cara do Brasil. Então, tipo, só dos dois aí, eu já conseguiria secar uns R$50 mil ou mais, né? Aí o resto são impostos. Eu contei com dois caras os impostos, o problema da tabela dos dois era igual, tá ligado? Então, tipo, ficaria R$300 e poucos mil. É muito dinheiro pra uma moto, pra dar rolê. Imagine cair com uma porra dessa lá no Brasil, lá. Tá doido. Então, pra mim, não vale a pena. Melhor ter aqui. O seguro ficou $115, $150, eu acho. Anual. O ano todo. Só que é só seguro contra terceiros. Seguro da moto mesmo eu não tenho, eu não coloquei. E como eu moro no Brasil, não vale a pena pra mim, né? Porque a moto fica mais parada do que andando. Se fosse pra colocar o seguro, eu pagaria uns $150 por mês por aí. Ou mais. Mas é isso. Gostei bastante da motoca. Muito show de bola. O espaço aqui entre o banco e o tanque é espaçoso, é bom, mano. Você consegue colocar o corpo lá atrás suave, tá ligado? Na S1000 eu sinto uma dificuldadezinha de colocar o corpo pra trás, porque bate muito vento na frente. Essa aqui ela dá uma cortada mais no vento também. O posicionamento aqui entre o banco e o tanque é bem bom. Então agora vamos voltar lá pra casa do Fabinho. E amanhã eu vou pegar uma viagem de 2500 km, certo?
Vai ser bem show de bola. É, vamos até Austin, Texas, vamos assistir o MotoGP. E eu acho que vai ser muito show de bola essa viagem aí. Vocês estão assistindo esse vídeo? Deixa o like, né, mano? Por favor, me ajuda aí. Vocês não deixam o like e me lasca, né? Acho que deve estar escuro pra caralho por causa do filtro. O sol saiu. Vou ligar e desligar a câmera de novo. Então é isso, rapaziada. E aí, vale a pena ter uma R1 ainda? Pra quem é daqui, né? Eu acho que vale muito a pena. Mesmo o barulho sendo crossplane, igual muita gente não gosta, eu gosto, eu acho muito da hora, igual gosta da Ducati também. Entendeu? Aqui ela é uma moto muito vendida. E esse ano, pelo que eu fiquei sabendo, antes que eu li as matérias por aí, será o último ano de produção dela por causa de bagulho de... como que é? Poluição, Euro 5. É uma moto muito vendida aqui, mano, nos Estados Unidos. Muito vendida mesmo. R1 e R6. Tem muita venda aqui, rapaziada. Então, tipo, você teria uma S1000, uma R1, uma Ducati ou uma CBR. Se fosse pra ter só uma. Eu sou apaixonado pela R1. Eu teria R1. Eu acho surreal a moto. Acho muito linda. E eu teria ela, não teria as outras não. Se fosse pra ter só uma, tá ligado? Ou as X10 também. Enfim, teria a R1. As X10 eu achei muito feia. Qual que é o valor dela? Porque ela tem duas versões, tá, rapaziada? Tem a simples, né? E tem essa versão aqui que é a mais top. A versão dela simples custa 17 mil dólares, 18 mil dólares. Mais taxa vai pra 20 mil, 21 por aí. Certo? Então, ela ainda é mais barata que a S1000. A S1000, se eu não me engano, é 25. A ZX10, ela é mais barata. A Z-Red, se eu não me engano, é 14 e pouquinho. E que mais que tem? Deixa eu ver. A Z-Red, a Ducati também é 25 pila. Mais taxa, né? A Ducati é a versão simples ainda, 25 pau. Então, mano, tem muita coisa aqui pra comprar, né? ZX10 já falei, XZ já falei, CBR. A CBR é a mais cara, é 30 e poucos mil dólares. Acho que ela é 29 mil dólares aí, mais a taxa, né? Pra 32, 30 e pouco, sei lá. O Fabinho, acho que ele pagou 32 naquela dele vermelha que ele tinha. E aquela dele já, tipo, era usada. Nova, é bem difícil de achar pra vender. Mas é isso, rapaziada. Vamos para a Leba C. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. Deixa o like aí, fazendo favor. Certo? Se inscreve no canal se você não é inscrito. E é nóis, tamo junto. Bora!